Vocês acharam que eu tinha desaparecido, né, rapaziada? Mas vocês se enganaram, tinha tirado uma pequena fériazinha de uma semana, então não saiu Survival no canal. Porém, estamos aqui de volta hoje pra poder fazer a coisa mais aguardada de todas, que é zerar o Minecraft matando o Ender Dragon. Porém, contudo, no entanto, nós não vamos matar o Ender Dragon da maneira tradicional que todos vocês conhecem. Nós vamos matar o Ender Dragon ou tentar matar o Ender Dragon em menos de 5 ou 10 segundos. Segundos aí, do jeito que vocês queiram dizer, rapaziada. E qual que é, galera, essa técnica louca de matar o Ender Dragon tão rápido assim? Primeiramente, vocês viram que a gente coletou aqui 12 olhos do fim no episódio passado, junto com a Carolzinha, né, galera? A gente coletou todos esses olhos do fim aqui pra justamente conseguir encontrar Stronghold e zerar o Minecraft. Porém, uma coisa que é necessário ter pra gente conseguir zerar o jogo, na verdade, ajudar a zerar o jogo, é coletar bolinhas de neve. Use bolas de neve. O que que tu quer com bola de neve? Vocês podem até não entender, rapaziada, mas se liga só na minha ideia. Podia pegar umas abóboras ali, né, e montar uma farm automática de bola de neve. Ia ser mais rápido pra gente. Mas, bom, nesse caso, não vou precisar de muita coisa, não. Acredito eu que 6 packs de bolinha a gente já consiga estar quebrando todos os cristais do The End. Why, Wilson, você vai estar utilizando bolas de neve pra quebrar os cristais do fim? Por que que tu não utiliza arco e flecha? Primeiro, rapaziada, arco e flecha é gasto. Conseguir arco e flecha no começo é muito difícil, porque você tem que construir materiais aí pra conseguir fazer flecha, como graveto, pena e flint, além de fazer o próprio arco em si, que gasta muita flecha. E bola de neve é muito fácil de encontrar e ajuda a quebrar os cristais com muito mais facilidade. E o segundo material que nós vamos utilizar, rapaziada, é obsidiana. 2 ou 3 já serve, mas eu vou pegar aqui um pouquinho que sobrou pra gente conseguir utilizar nessa técnica, tá? Inclusive, havia jogado uma bola de neve junto com a Carolzinha no episódio passado e localizou que o nosso The End está pra essa direção daqui. Então vamos seguir bastante reto pra conseguir, mano, chegar no The End. Aliás, no The End não, na Stronghold, né, que a gente consegue montar o portal pra The End especificadamente. Porém, contudo, no entanto, rapaziada, além das bolas de neve, da obsidiana e dos olhos do fim, nós também vamos precisar de lã pra conseguir fazer algumas camas, e vocês vão entender logo logo o motivo, tá? Deixa eu pegar também um pouco de madeira aqui pra gente conseguir craftar essas camas, galera. Vocês não estão acreditando, né? Mas eu acho que essa técnica de matar o Ender Dragon em 10 segundos, eu acho que ela vai funcionar e vai ser muito show. E se a gente for tentar matar o Ender Dragon da forma tradicional, é provável que a gente leve mais de 20 minutos, e com essa técnica aqui vai ser muito mais rápido que o normal, galera. Bom, detalhe, rapaziada, como eu tô sem alimento, porque já acabaram todas, eu vou pegar aqui então um pouco dessas comidas que estão aqui no vilarejo e eu vou levar pra minha jornada, tá? Mas, como eu sou bonzinho, eu vou pegar e vou replantar essas coisinhas aqui também. Vai que a Carolzinha depois quer buscar algumas coisas aqui na vila e eu levei tudo embora, né? Não pode. Opa, olha só, mais uma ovelhinha na conta, rapaziada. De acordo com os cálculos, eu acho que 4 a 5 camas também já vai ser o suficiente pra gente conseguir zerar o jogo rapidinho, pessoal. Então, aproveitar que tem muita ovelha aqui nesses pastos aqui pra pegar, mano, bastante lã. Eu acho que essa aqui é a ovelha branca? É. Fechou, rapaziada. Estamos aqui, então, já com todas as lãs. Vou pegar aqui, então, no nosso baúzinho e vou realizar aqui, então, o crafting de todas as nossas camas, tá? Um total, então, de 5 camas craftadas. Já tô com o meu inventário praticamente abarrotado. Deixa eu converter isso aqui em tábua. Inclusive, mano, nós estamos aqui ao lado da casa da Carolzinha. Aqui, pessoal, essa aqui é a casa da Carolzinha, pra quem não conhece. Olha só que bacana, rapaziada. Ela montou aqui a primeira casinha dela. Inclusive, a porta ficou aberta, velho. Será que tem alguma coisa aqui do lado? Ó, o cachorrinho dela aqui. Beleza, não quero saber disso aqui. Pra quem quiser acompanhar a série dela, pessoal, passa no canalzinho dela pra acompanhar os episódios. Tá saindo pouco episódio porque ela tá trabalhando agora, então ela tá meio sem tempo. Porém, logo, logo, com o tempo, pessoal, vai sair aí mais vídeos pra vocês, beleza? Então, bora continuar andando reto pra tentar chegar perto da Stronghold, que eu acho que é pra essa direção aqui. Jogamos, é pra cá mesmo, galera. Bora continuar indo reto, bora. Logo aqui do lado, olha que bacana, rapaziada. Eita, velho. Tem uns espelotemas ali, ó, fora da caverna da montanha. Que loucura, manos. Mas enfim, aproveitar que encontrei esse vilarejo aqui, eu vou coletar um pouco de feno pra gente conseguir pegar e fazer mais alimento pra gente, rapaziada. Porque vai que acaba, né? Vai que acaba nossos pães, então é bom carregar um pouco sempre aqui com a gente. Bora, rapaziada. Pérola. Eita, tá voltando já? Passei, rapaziada, passei na Stronghold, manos. Rapaziada, eu acho que eu passei um pouco de onde é a Stronghold. Aparentemente a Stronghold deve ser pra cá. Vou mandar mais um pouquinho e efetuar aqui mais alguns testes, ó. Encontrar a Stronghold é fácil, na verdade. Basta você utilizar aí um mapeador de seeds e ele te mostra onde tem a Stronghold. Mas esse não foi o meu caso, tá? Acho que não preciso usar isso aqui não, bora ver. Opa, então quer dizer que a Stronghold é pra baixo. Quebrou, já era, perdi então uma pérola. Teremos que começar a cavar pra baixo pra tentar localizar essa Stronghold. 1, 2, 3, vai!
É aqui que nós vamos entrar, rapaziada. Aqui é o point de conseguir zerar o Minecraft da forma mais rápida possível. Não sei onde vamos parar, se vamos parar nas cavernas profundas ou não, mas só sei que eu tô descendo reto, que foi aonde a pérola caiu, galera. Opa, já estamos então entrando aqui, pessoal, na camada de Deep Slate, que é a camada mais profunda aqui da nova caverna. Mas a gente vai chegar em algum lugar, não sei, né? Tô crendo que a gente vai chegar em algum lugar. Se não chegar, a gente tem que pegar andando pros lados aí, subindo, pra ver se consegue encontrar de fato essa stronghold. Mas a pérola caiu aqui embaixo, então vai dar em algum lugar, eu acho, né? Também pode ser que não dê, né, produção? Não dá pra confiar nesse jogo. E eu acho que não tá dando, não, velho. Que altura que eu tô. Ih, estou na altura menos 30 ainda. Tem muita estrada pela frente, galera. Deixa eu guardar aqui, depois eu posso sentar. Eita, já entrei direto. O último bloco, pessoal, era aqui o bloco de brick das stronghold. Tem muito zumbi aqui, credo. Fechou, rapaziada. Encontramos aqui então já a nossa stronghold. Vamos começar a andar aqui nela pra ver o que a gente consegue encontrar dentro. Ó, baúzinhos com ouro. E dentro desse local, provavelmente a gente vai conseguir encontrar, pessoal, o nosso portal do The End. E também, além do portal. Caraca, é um labirinto essa stronghold aqui, ó. Tem escada pra todo canto, galera. Uma coisa bacana que vale a pena até coletar aqui na stronghold pra gente não perder a oportunidade é esses livros aqui, ó, pra gente conseguir fazer bancadas de encantamento, estantes e muito mais. Então, eu vou pegar e vou coletar bastante livro pra levar lá pro nosso mapa, tá? Só que eu vou ter que jogar algumas coisas aqui fora, pelo que eu tô vendo, ó, que tá ocupando espaço no meu inventário. Não tem nada pra jogar fora, velho. Tem um inventário perfeito aqui, ó. Tá, isso aqui é um problema, mas tem nada não, galera. Bora coletar pelo menos uns dois packs de estante aqui e bora ver o que é que vai dar. Olha esse livro que eu achei aqui, ó. Lealdade e durabilidade 3. Ou, isso aqui vale a pena pegar demais. Podia ter uma bigorna aqui dentro, né, cara? Pessoal, durabilidade 3. Acho que vou ter que deixar pra trás em infinidade também, infelizmente, viu? E essa prateleira aqui tem o quê? Força 3, durabilidade 3 e passos profundos 2. Caraca, mano, eu sou um encantamento top. Eu não tenho nem espaço pra carregar porque a cama tá ocupando espaço de tudo, galera. Opa, mais um baúzinho aqui, ó. Redstone, nada de bom. Opa! Opa, olha, olha o que a gente acabou de encontrar, rapaziada, no nosso portal. Será que tem alguma pérola? Top demais, temos duas pérolas encaixadas. Vamos então concluir aqui a montagem do nosso portal. Antes disso, deixa eu só quebrar esse negocinho aqui, porque se eu matar eles com a picareta, vai gerar mais e vai virar uma bagunça aqui, galera. Bora lá, rapaziada, vamos começar a montar o nosso portal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E portal montado com sucesso. Já deixa seu like e se inscreve no canal pra acompanhar e ver o que nós vamos fazer pra conseguir tentar matar o dragão em 10 segundos, tá, galera? 1, 2, 3 e... 1, 2, 3 e bora! Tamo dentro, rapaziada. Estamos já dentro do The End. Agora, o primeiro passo de todos é conseguir chegar nos pilares para poder quebrar todos os cristais. E essa aqui vai ser a nossa primeira tática de hoje. Quebrar os cristais de forma econômica e fácil. Wilson, como que tu vai fazer isso? Mano, simplesmente utilizando as famosas bolas de neve. Olha o tanto que é simples, galera. Ó, rapaziada, rapidinho, ó. Com a bolinha de neve, sem gastar flecha, sem gastar arco e flecha, vou quebrando tudo. Vou quebrando, inclusive, as que tem grade de ferro ali, ó. Só jogando a bolinha entre ou debaixo da grade de ferro, né? Aê, mais um pilarzinho quebrado com sucesso. Bora partir para os próximos. Será que vai, rapaziada? Opa, duas bolinhas e já quebrei mais um pilar. Bota mais aquele ali, ó. Facinho de quebrar, só jogar aqui entre o vãozinho. E uma hora, rapaziada, ele cai em cima do cristal. Aê, caiu, rapaziada. Já chegamos quase na metade dos cristais com apenas 16 bolinhas de neve. Mais um ali, ó, para acabar com chave de ouro. Mano, cara, muito simples, galera. É muito fácil. Isso aqui tá muito fácil, mano. Arquivo flecha pra quê, cara? Bolinha de neve aqui, ó. Bolinha de neve, cara. Olha aqui, galera. Não é possível isso aqui, não. Olha, rapaz. Mano, bolinha de neve é o ouro. É o ouro, rapaziada. Ó, ó. Passou raspando ali, hein. Olha isso, galera. Não é possível. Com dois packs de bolinha, eu vou quebrar tudo. Eu não tô crendo nisso, não, galera. Tá, como essa aqui não tá pegando, uma outra técnica é eu jogar água aqui em cima e começar a escalar, galera. Eu consigo deixar um acesso mais fácil aqui, ó, a ponta da torre e tacar diversas bolinhas. Aí, agora alguma delas vai fazer o cristal quebrar, com certeza. Aproveitar que faltou só duas. Aí, ó, pronto, quebrei. Mais um cristalzinho, top demais. Bora descer aqui na correnteza de água. Menos de 2 minutos, já quebramos praticamente todos os cristais. Falta só mais um. Nós vamos, pessoal, utilizar a técnica de matar o Ender Dragon em 10 segundos. Diversas bolas, algumas delas vai quebrar, hein? Foi, quebrou, quebrou, já era.
Todos os cristais estão quebrados com sucesso. Dragãozão tá vindo aqui em cima. E rapaziada, chegou o nosso grande momento de matar o Ender Dragon rapidamente usando a técnica ninja. Bora lá então. Primeiro passo, ativar aqui a hitbox do Ender Dragon pra conseguir ver onde que tá o hitbox principal, que é a da cabeça, que dá mais dano. Próximo passo, limpar aqui o inventário e colocar todas as nossas camas no nosso inventário, galera. Fechou, temos aqui então as nossas 6 camas, ou 5, nem sei quanto tem aqui, nem reparei com detalhes. Mas enfim, rapaziada, bora lá. Primeiro passo aqui é colocar 2 blocos aqui de pedra pra conseguir ter acesso a bedrock e conseguir colocar a cama aqui em cima, tá? E agora, nós vamos simplesmente começar a esperar o dragão a descer no portal principal pra poder explodir todas as camas de uma vez só e matar o nosso dragão de uma vez só, galera. O dragão vai começar a descer aqui no meio, a gente vai colocar uma cama, vai explodir. Por que explodiu, Yuzi? Como que você explode uma cama? Se você tentar dormir uma cama no Nether ou no The End, essa cama explode. E ela gera uma explosão muito forte, capaz de arrancar quase toda a vida do dragão. Mas apenas uma cama não é o suficiente, tá? Você tem que usar pelo menos aí, dependendo de onde pega a explosão, se pegar na cabeça mata mais, umas 3, 4, 5 camas, às vezes até 2, já consegue matar, rapaziada. Mas é um pouco complicado, é um pouco trabalhoso de fazer essa técnica, tá? Rapaziada, montei aqui então já um suporte de cobblestone, coloquei obsidiana azulado aqui, pra poder facilitar aqui a colocação das camas e matar o dragão. E também fiz um pouco já de pão, pra poder ficar pronto e eliminar esse bicho em questão de poucos segundos, beleza? A técnica é muito simples, não demanda muitos recursos, a não ser explodir as camas na cabeça do dragão, pra conseguir tirar muito dano. O momento agora foi o momento de explicação, tá? Vamos então agora pegar, esperar o dragão subir novamente, pra gente conseguir pegar e explodir tudo isso aqui de uma vez só na fuça dele. Bora lá então, galera, vou chegar aqui na ponta, vou ativar aqui a nossa primeira cama. Uma, duas e três. Já matamos direto, galera. Não precisou nem de mais do que... Aê, meu garoto. Pronto, mais um dragãozinho matado com sucesso. E cadê o XP? Nossa, velho. O XP caiu aqui, ó. Olha o tanto. 71. Por que o XP tá aglomerando tudo de uma vez só? Não entendi isso aqui, não. Será que o servidor, ele aglomera a experiência e os itens junto? Acho que é verdade, cara. Caraca, interessante. Mas enfim, rapaziada, matamos aqui então já o nosso dragão com 5 camas rapidinho. Rapidinho, melzinho na chupeta. Não precisou nem usar o apoio superior. Já matamos o bichão, rapaziada. Agora bora pegar e voltar. Aliás, mito, rapaziada, não vou voltar pro Overworld. Por quê? Porque agora, aproveitando que estamos aqui já no The End, nosso próximo passo é em busca de Elytras. Mas, mano, olha que técnica mais fácil, cara. Matar o dragãozinho em 5 estouradinhas de cama. Bora tirar aqui o F3B. Aê, desabilitei aqui já o F3B. Se a gente parar pra procurar aqui agora, provavelmente, do lado da ilha, apareceu um portalzinho de Bedrock que leva a gente pra um lugar bem longe. Ali, ó. Aquele ali é o portalzinho de Bedrock que leva a gente pra um lugar bem longe aqui do The End, onde a gente consegue, pessoal, tá encontrando as End Cities pra poder pegar as Elytras. Porém, nós vamos sim, pessoal, atrás dessas Elytras, porém, no nosso próximo episódio. Nossa, velho. Mano, olha o pulo que eu dei, eu quase o pulo da morte, né? Mas, rapaziada, se tu curtiu essa dicasinha de como matar um dragão rapidamente sem usar aí espada, flecha, todo aquele processo de meia hora demorado, reduzido aí em menos de 10 segundos de luta, galera, deixa seu like, se inscreve no vídeo e acompanha o canal pra ver mais episódios dessa série. Um beijo no coração e tchau!